Manny. Sim? Quando chegarmos ao próximo mundo... O que é, meu anjo? Nós vamos ficar juntos? Sabe, querida, se algo que aprendi nisso tudo é o seguinte. Ninguém sabe o que vai acontecer no fim da linha. Portanto, aproveita a viagem. Amei total. Troféu, quarto ano. É a platina. Platina número 9, ó. É a mesma platina, número 9. É minha nona platina. Minha nona platina, platina número 9. Bom, gente, obrigado por assistir. Espero que você comente, deixe o like, sininho. Até o próximo vídeo de Grifandango, se você não estiver assistindo. Ou até o próximo jogo, se você estiver dando uma olhada no meu canal. Um abraço aos cavaleiros, um beijo às damas, fiquem com Deus e até a próxima aventura. Ah, peraí, é uma coisa que eu sempre faço. Quando eu consigo a platina. Mostrar os troféus. Vamos ver aí, ó. 10h22 do dia 31 de dezembro de 2017. Eu não jogo 10 horas da noite, nem 9. Eu jogo, eu paro 8 horas quando eu tô jogando. Mas eu abri a sessão porque eu queria, eu vou fazer um vídeo das minhas últimas conquistas do ano. E aí eu pensei, bom, se eu platinar Grifandango, vai ser duas platinas, que é a do PlayStation 3 e a do PlayStation 4. Eu pensei, tenho que platinar esse jogo hoje. Joguei o jogo o dia inteiro e platinei o jogo. Eu tenho vídeos que eu vou fazer comentário não ao vivo, que eu só gravei o jogo. Pois é, então aqui ó, 10h22 consegui a platina no dia 31/12/2017. Aí, pois é, consegui, né? Putz grila, gente. Vamos passar devagarzinho aqui, coisa que eu sempre faço. Raras vezes, porque eu não sou patinador. Eu sou só oportunista. Como assim oportunista? Eu vou jogando, aí de repente tô na internet e diz assim, tem um troféu aqui, eu pego. Eu não sou, não há uma dedicação, não há uma dedicação extrema para pegar a platina. Ou troféus. Ainda estou nos fogos aí, né? Clima de fim de ano. Amei jogar o jogo. A maioria dos troféus que eu consegui do hoje, dia 30, foi quando eu bati o martelo e disse, eu tenho que finalizar esse jogo hoje. Bilhete para o número 9, minha nona platina, olha só, nona platina, tinha que ser, né? Gente, obrigado por assistir, já me despedi, né? Então, fiquem com Deus aí, galera, até a próxima aventura.